Cara, eu sou bonito demais, Galaxy. Você é muito feio. Ele Tô falou que tá na zoando. casa da patroa dele, mano. Pensei que ele era Não rico, sou velho. específico, Tem não. patroa, mano? Que Ah, moleque idiota mesmo. patroa boa essa, né? Acho que ele é empregado. Pois é, ele foi pra casa da patroa e não pode Então. jogar, velho. Alô? Opa! Alô? Aí, vou aumentar. O arma silenciada é o Smegma? É, velho, não é Smegma, é sexy. Como assim? Tá no... É o tweet dele ali, o Smegma Cake. É o Ligma. Smegma. Ele que botou esse nome, não foi eu. É Smexy, não é Smegma. Caralho, Sakura, fazendo intriga, mano. Ah, tu cala a boca, galera. Eu realmente não tô conseguindo jogar, O rapel não não. tem como fazer rapel no FBI! telhado. Morri. FBI. Eu vou entrar só assim, mano. FBI! Ô, Saiko, na cozinha aqui, ó. Na cozinha, Saiko, tô explotando. Saiko, na tua esquerda, Saiko. Pera. Saiko! Saiko! A gente tá de costas pra Cala a ti. boca, caralho, Galaxy! Ele morreu? Aí, filho da Tinha dois puta. caras na minha frente, ô! Nossa senhora! Tinha dois caras na minha frente, o Galaxy gritando no meu Planta, planta. ouvido, velho. Eu não acredito. O Smegma morreu. Caralho, mano. Isso é muito bom. Bum! Ai. Caralho, apareceu um corno na minha frente. Que susto. Ai! Ai! Gosta aqui. Aonde, Saiko? Eu não tô vendo. Aí no corredor. Se alguém quer me levantar, eu dou um beijo. Ah. Ai meu Deus, Saiko, você tinha caído, velho. Nossa, o jeito que ela morreu aqui na mesa pra mim. Foi tu que me derrubou, Guaxinim? Não foi, eu não te derrubei, eu vou se fuder. Mano. Eu não derrubei, eu não começo com essa merda. Por que tu tá em último, então? Com menos 17 pontos. É porque sem querer eu te atirei, mas eu não te derrubei. Filha da puta, velho. Mas tá vendo o colete pra tu ver o que acontece, Guaxinim? Não, não vejo. Você é mongoloide, sai. Muito foda, velho. Ai, velho! Tava atirando coisa. Tava atirando no drone. Ele tirou 30 de vida, mano. Ah, meu celular, puta merda, mano. Meu namorado não tá precisando. Tá do lado de fora. Deixa eu defusar, te dar umas imóveis. Uma jogada da partida. Minha mãe tá me ligando no meio é do okay. jogo. Ai, caralho. A gente só joga de termite, velho. Essa classe bosta. Eu vou de outra. Saco. Tô suando. Foi pra imitar até o chat. Tu trocou mesmo, que otário. Vem atrás de mim, vem atrás de mim. Tá bom, passou a calma. Escudo de rifle preparado. Vem atrás de mim, ó. Se liga isso aqui, ó. Vamos atrás dele, porque se o escudo dele falhar, eu tenho o meu aqui, ó, que é falso. Aí, velho. Ai, cai nossa, também. Morri muito. Tinha um cara em cima. É ruim. Tinha um cara em cima. Tô apertando o botão errado. Eu nem sei onde eu zoomei. Controles. Cadê o cara tava deitado no corredor ali. Deu ruim. Eu não consigo verificar a porra de uma imagem no Discord pra entrar. Eu não sei ver o que é uma faixa de pedestre. Tomei na boca. Por isso tá morrendo pro Fernando. Ele tava muito longe, eu nem sabia onde ele. Acho que eu tô no pior lugar do jogo, não sei por que eu continuo aqui. Claro. A posição foi comprometida. Tá deitado. Boa, Guaxinim. Eu matei ele? Matou. Sério? Ah, não acredito, velho. Eu achei que tinha feito uma jogada bonitinha. Nossa, eu tô vendo porra tá, não. Porra, o que aconteceu? Aliados, ah, eu tô da cueba, velho. Eu tô em segundo, atrás do pro player. Porque quer dizer que eu sou o mais perto do pro player possível. É verdade. É assim que funciona. Tô pronto pra guerra agora. Ô, Guaxi, tá aí em cima, tá em cima, mano. Em cima de mim? Não, não em cima, mas em cima do bombe. Vai por aí. Tá aí em cima. Tá, pega os caras cara pelas costas aí em cima. Meu Deus, você fala umas coisas que eu não entendo, cara. Eu não sei jogar. É só subir aí. Tá morto. Que foi tá isso? A Ying Yang tá morta. Cadê, Galaxy? Não tô vendo ninguém em cima do bombe. Você mentiu pra mim. Galaxy, você deu a volta inteira.
Aqui, ó, agora, deixa eu spotar aqui. Ai, que gostoso. Ai, esse arame farpado aqui. Pô? Dá o Coeb é bom demais, irmão. Eu não consegui ver ninguém, cara. Caralho, ganhamos. Muito fácil, mano. Pene, cruel. O Guaxinim tá com zero eliminação. Com duas dos amigos. Não usou ainda. Entra no meu Discord, mano. Chorão. Você não me chamou de chorão. E aí? E aí? Oh, eu demorei 10 anos pra conseguir verificar um hidrante, cara. Meu Deus. Falaram assim no meu chat. Você é imbecil, seu gordo merda. Por que você tá usando silenciador? Sendo que é a coisa mais estúpida que tem. Aí eu tirei. É, eles não tá errado, não. Pois é. Nossa, me chamou de gordo merda, esses desgraçados. Não. Esses dinheiro que eu tenho, sabe pra quê? Eu tô abrindo aqui um pacotinho, hein, galera. Vamos ver. Épico. Nossa, laranjão o bagulho. Ah! Ah, na hora que eu ia abrir. Achou a partida na hora que eu cliquei, velho. Ai, meu Deus, mano. Galera, você é muito podre, velho. Às vezes eu morro, mas é uma tática, não, né? Às vezes. Nunca morre, galera. Pelo amor de Deus, para de pagar de humilde, velho. Eu nunca vi um round de um Galaxy morrer, mano. Um. Se a um gente perder, morrer. Se a gente perder é por tempo. Ele nunca morre. Só é minha CR, mano. Já peguei moada demais com essa arma. Ô, tá mal. Uma aqui se baixa, mano. Nossa, olha o cara aqui brincando na banheira. Ai! Mano, eu varei uma luta pedra. Muito. Caralho. Que sorte. Mano, não sei como aquele arrombado do Jamelão Cracudo morreu. Nossa. Que outra, velho. O cara me varou atrás de uma parede, o banheiro sem me ver, do lado de fora de uma janela. Pode isso, Ronaldo. O cara tá chorando pela kill que eu matei ele, mano. Nem vou me dar o luxo de explicar, né, mano? Abriram aqui dentro do bombe, viu? Sério? Foi daí. Uma extra, coisa assim. Pulei. Ei! Aí, foi. Matei um. Puta, fui spotado. Obrigado, Guaxinim. Que... Valeu, Guaxinim. Sai, olha a live. Isso foi muito injusto. Mano. Eu vi você jogando. Pela live, eu vi pela kill, tu matou pela puta mongoloide, velho. Ah, mas tem, acho que tinha 6 paredes, né, pra proteger, porra. Eu varei tudo, mano, caralho. Vou deixar a última kill pro arma silenciado, ele que tá precisando de você. Que? Ih. Vai. Pode ficar. Aí ligou o hack, vai cheio tudo eu. Ai, só você, ai! Eu achei que não tem, tava bonito, mano. Vai rápido, Galaxy. Tá no banheiro aí. Cara, se eu confio tanto... Não, acho que não vai ter pra ele, não. Proteja o container biológico. Vai capturar isso, assim. Nossa senhora. Tem que dar um round pra eles, gente. Eu gosto de me matou aqui, não. Não, mas não foi culpa minha, mano. Que a parede, essa parede aqui é feita de papelão, mano. É. Não, eu te vi pela parede e falei que fofinho ali. Tá, deu um tirinho e morreu. Na cabeça ainda. Na cabeça. Foi, eu tava full life. Primeiro a morrer dá um pro time inteiro, hein. Opa. Ok. Sai fora. Cara, se você levar esse round, eu te dou meu cu, não tô nem brincando, velho. Ainda pago sua passagem pra BGS. Cara. Caralho, velho. De onde? Rasga. De bike. Puta, nossa, mano. Esse cara, sempre, segunda vez que ele me dá uma ganância desse. Eu nunca pensou em criar um time de youtuber de CSGO, mas pra quê, velho? Pra tomar stun. Pra perder. Então. Pra perder. Cabo vertical, nossa. Ô, mas o pessoal só me critica, velho. Eu faço tudo. Pra tentar agradar, velho. Os caras só me criticam. Saudade do Sequelã, saudade do Blamban. Foi com o quê? Ah, os passos. Ai, caralho. Nossa, quase eu mostrei. Onde? Ô, Guaxi. Oi. Sabia que meu algodão doce cresce? Cadê seu algodão doce? Ah, como é que ele cresce?
Que chique, velho. Eu vou crescer meu algodão doce e morri. Sai. Tô brincando ela! Quê? Ele conseguiu abrir o shield na animação. Meu Deus, só quanto que custa isso? Foi o que fiz, porra. Tô olhando a cara. Cara, é muito tóxico, né, mano? Quebrando essas estátuas, velho. Estragando o jogo. Olha isso, mano. Não acredito. Agora o tanto que eles vão ter que pagar pra modelar isso aí de novo. Paga multa. Resta um inimigo. Vamos ver o seto aí. Não sei qual que é o jogo. Como é que ele vai conseguir. Pausa na proteção do container. Elimine todos os inimigos. Proteja o container. Meu Deus, eu não aguento mais, velho. Nossa. Dá uma foto, hein? Eu nem vi o cara, velho. Só falar pra você que isso aí foi a coisa mais. Meu Deus do céu. Tá na parede. Avança vocês aí, vocês dois aí, Bart. Ah, velho. Sempre. Caveira, caveira, caveira. Peguei. Te vinguei, Guacho. Nossa, e esse chaveirinho aí, mano? Quê? Esse chaveirinho no seu escudo, hein? Au! Eu caí numa trap, buceta. Eu te revivo. ele tá aqui, relaxa. É, GG. Chaveirinho? Cadê o chaveirinho? Chaveirinho. Ah, o troféu, Vitória muito sofrida. Bom. Caralho, quase que eu não carrego, imagina. Tava pesado, galera, mas consegui aí.